Deck pra abusar do Kodama. Deck de bichão, com mais um pouco bichão, com um teco de bichão. Esse deck, tô extremamente satisfeito com o resultado final, porém ainda quero uma visão de fora. Pra saber se falta algo. Senti dificuldade em match com decks baseados em cemitério. E queria coisa pra diminuir o custo das minhas mágicas. Deck de 200 reais, desconsiderando comandantes e companheiros. O pior é que eu estou com a impressão de ter visto este deck lá no começo do grupo. O que significa que o Bonitão de fato teria... Porque eu lembro de ver essa descrição sobre... Mas tudo bem, tudo bem. Pouco importa. Dranzir, muito obrigado pelos beats. Posso fazer um tutorial rapidola pra usar o Scryfall? Eu não saberia como fazer. Você vem no Scryfall e você digita o que você quer aqui em cima. Eu não sei como explicar isso. Ok. Salmourineo é o Brineling. Ok. 8 mana 6-8, quando entra em jogo, outra vez você faz uma marcha de custo 6 ou mais, você volta permanente que não seja terreno para mão do dono. E o Kodaminha, toda vez que é um permanente de jogo sob seu controle, se ela não foi colocada em jogo com essa habilidade, você pode fazer um permanente de custo menor ou igual da sua mão. Com o Queruguinha companheiro. Seu deck inicial, né? Seu card inicial. Aí o pessoal do DMG7, sejam bem-vindos. Eu sou o Hélio Baramalho. E a gente tá analisando uns decks de Commander dos apoiadores do canal. Queruguinha tão bonzinho. Ok, ok, ok. Basicamente é um Commander de custo alto. Eu acho que... Eu sei que ele pediu aqui pra baixar... diminuir o custo das minhas mágicas. Eu acho que o que é melhor aqui vai ser usar as cartas do Unplayable Shunder Bucket. Pra quem não conhece o Unplayable Shunder Bucket, ele é um deck do Legacy, cujo nome traduzido significa literalmente balde de vômito inútil. O balde de vômito inútil é um deck que usa cartas como Elfo Flautista ou Escolhida de Ronas pra você colocar criaturas da sua mão em jogo sem pagar o custo delas. Vini Brito, eu desconfio que a Hungariandense seja de domínio público. Se o autor dela morreu antes de 1930, é sim. Os códigos que eu uso, eu faço um quarto da hora sobre isso. É que é bem simples, galera. Bem, deixa eu olhar o deck do Brineling aqui e a gente fala de apoio do Scryfall. Murilo Oliveira, muito obrigado com os Primes. E muito obrigado com o Sub. Konami o Kraken. É que o Brineling de fato precisa que você conjure a mágica pra ele voltar permanente. Mas isso é detalhes, né? Guilanda. Pra comprar carta. Transmission Sage, Tribo de Lanoor. É interessante, como tem um Queruga, não pode ter coisa de custo menor do que 3, né? É. Tocando outro vejante. Ok. Arix Matches. Tá. Nileia, reduz o custo em 1. Crossandron reduz custo em 2. Imoti faz umas cascatas loucas. O deck tá de fato tá legal, hein? Tatiova. Trix faz do leite uma alegria. Soul of the Harvest. Arcanis. Eu sei que Arcanis parece bom, mas eu lhes asseguro: Arcanis o Onipotente não é bom. O problema do Arcanis é que ele tem que virar pra comprar carta. Então, ele só vai comprar carta se ele der a volta na mesa.
Ah, mas alguém vai querer matar. Ah, mas eu pago 4 mana e volto pra mão. Nossa, parabéns. Você pagou 6 mana pra baixar o bicho e agora você paga mais 4 mana pra subir o bicho. Você tinha 10 mana sobrando, né? Tá fácil a vida. E aí, se você quer... Você tá jogando de verde e azul pra comprar 3 cartas, tem tanta forma mais barata do que 6 mana, cara. Ah, quero de imaginação, ok. Balote enfurecido faz vários tokens. Quando eu tô de ruína tutora, ok. Godzilov, Lutri é banido do Commander. Absolutamente, você não pode usar Lutri em Commander. Sakashima's proteger. Eu não gosto dessa carta. É legal porque ela tem o flash, mas ela tem cascade, então você vai... A mágica que ela cascateia entra em jogo antes dela. Aí quando ela resolve, ou ela vai copiar a sua marcha que entrou, ou uma coisa do oponente que entrou. Eu acho que é muito limitado, é tipo... Eu prefiro aquela carta da Sahili, a Sahili's Artistry, que faz uma cópia direto, sem muito firuliro, sabe? Faraco 25, muito obrigado pelo sub, queridão. Altissauro irritado, pra dar uma cascateadinha aqui, beleza. Nezahal roubadão. Downglade regente, tá. Tromocrates. Sabe qual o problema? Ah, não, desculpa. Ele bloqueia com tudo. Eu não consigo gostar desse bicho. Ele vai ganhar um asterisco do ódio. Porque não é que ele seja ruim, eu só não acho que ele combina com o deck. Vingador dos Índios. Ué, dispõe, ué. Você me deu um sub mínimo por eu fazer essa tal nome. Arquétipo Essência bom. Colosso do Maelstrom. Olha. Eu tenho certeza que existe um motivo pra não ter nesse deck. Pra não ter nesse deck aquele brother com cascata Apex Devastator. Talvez o motivo seja o preço, vamos ver. Ah, é isso mesmo. O deck inteiro tem que custar R$200 mais o preço do comandante. Esse é o problema. Senhor de todos, é exatamente isso. Você ganha prioridade. Se não for seu turno, você ganha prioridade quando o oponente joga mágica ou passa de fase. É, o fato do preço... Aí me faz pensar, deixo o Tromocrates e tiro o Vingador do Zendikar. O Vingador do Zendikar é tão bom. Nossa, não é tão bom. Calma, então vamos olhar o deck com calma. Olha, Tomik, seja bem-vindo. Não, agora eu peguei a dificuldade aqui do deck building. Eu tinha esquecido disso. Tem um limite, o deck não pode custar mais de R$200 sem os comandantes. Ou seja, ele não pode custar mais do que R$180. Aqui em cima tem que ser menos que R$180, porque o comandante é 25. Tatiova não está cara e eu tenho pensado. Ela está aqui sim. Tá. R$5, Tatiova. Sim, senhor de todos, você não pode. Exatamente isso. Você pode responder uma marcha do oponente ou você espera ele passar a fase. Garra Cruenta é uma boa, mas aguentei que eu tenho que achar o que tirar do deck, né? Essa Nissa é legal, mas então. Quanto tá a nossa amiga Garra Cruenta? R$15? O que aconteceu com esse urso? Ciocheta, mas quanto custa a Eze? Então, a diferença entre a Eze e Tatiova é só R$45. Então,
parece que vai continuar a Tatiova sendo melhor, hein? Então, Dovalinho, eu inclusive gostei. Eu acho que eu não tenho garra cruenta. Onda imersora é bem legal com deck de monstro marinho. Em cada criatura, ok? Ah, ok. Seu ramp é tudo em forma de feitiços por causa do Keruga. Você não pode ter coisa de custo menor que 3, tá certo. Spring. Ok. Hit a brechão. Linha de carro ressurgida. Quanto é o flautista? Rauner, eu acho que eu postei sim. De cabeça eu não lembro, mas eu acho que eu postei. R$20 é um flautista. Eu acho que pra este deck, com 29 bichão, tudo gigantesco, Elfo Flautista é melhor do que uma Zendikar Ressurgida. Não, não é. Não, não é, porque com o mesmo mana você vai baixar e vai comprar carta. Aqui tá sendo achar a grana, hein? Não, o Keruga não é o comandante, o Keruga é companheiro. R$40, tá certo e razoável. Eu vou tirar a relíquia do Enclave Celeste, liberando assim de real facinho. Eu não acho que você super precisa de pedra de mana com esse tanto de feitiço pegando terreno e mais 40 terrenos no deck. Eu também não acho que você precisa de dinheiro da pedra onírica, na real. Bora pra mais um mês, Elva. E Miol, muito obrigado pelo sub. 4 meses juntos já, cara. Brigadão, viu? Arix Metis definitivamente não vale R$11 pra esse deck. Mr. Dawn, um ano junto já. Caraca, velho. Muito obrigado por acompanhar todo esse tempo. E Tubaina, qual o preço de Quicksilver Amulet? De fato seria. Quicksilver Amulet seria bom se couber no preço. Não, Renan, não pode ter nenhuma carta de custo menor que 3. E essa Nileia de Mira Certeira também vai ali pra liberar mais um trocado. 21 menor da liga, então é um terror. Prefiro colocar um Elflautista. Campeão de Ronas aqui, que é a boa. Vamos deixar o Tromocrate de volta. Tô até pensando em botar de volta pro Dedito Sakashima pra continuar com esse rolê da cascata. Não, não consigo gostar dela.
Não consigo gostar dela. Olha, se fosse pra seguir o plano cascata, tirar o Vinga dos IndyCar e aí dava pra colocar o Apex Predator. Nielson, o amuleto prata fluida é muito caro. Isso é a relíquia. E Territórios Ilimitados vai sair também, por motivos de que já tem um monte de ramp e esse é caro. Causweapon, a boa do deck é um deck de Kodama com Salmourinho e o deck inteiro não pode custar mais de R$200. O Apex não vai pegar muito do valor? Vai. Vai sim. You're saying? Peraí, deixa eu fazer as contas aqui certinho, né? Arcanes vai 2,50. Protegido de Sakashima 3. Relíquia do Enclave Celeste 10. Edro irrelevante. Arix Metis mais 10. Nileia 12. Territórios Limitados 10. Eu sei, eu tô arredondando, galera. Vou até botar aqui só ele como 2 pra. 2, não 20. 5. 15, 25, 35, 47. Cross Androver já tá no deck. Aí, agora a gente tem espaço pra colocar. É o Flautista. Vai 20 pontos aqui. A gente coloca Campeã de Ronas. A gente coloca. Se pá, coloca o Quicksilver Amulet. Não, pelo contrário, Renan. Já tem um monte de ramp. Estamos aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cartas de ramp com 40 lands no deck. Estamos suave. Isso sem contar as criaturas que geram mana. E Tubaína? É que só tem uma Bounce Land que é azul e verde. Tá aqui já. Se for colocar Monumento de Runas e o Monumento de Kefnet. Se pau, eu vou conseguir mesmo colocar o Amuleto de Parada Fluida, hein? Escultura. Sei não, viu? Sei não. Ok. Portal de Belbi quase. Quase vai, hein? Quantos monstros marinhos tem no deck? Ok, menos que eu esperava. Bem menos que eu esperava. 1, 2, 3. É, não vale o Last Temple, não. Budoka. Budoka Gardner é quase bom o suficiente, hein? Não, mas a Tom de Coróis e Bacia da Selva são horríveis. Tem que subir terreno desvirado. Zimone não pode. Pelo amor de Deus, né? Pronto. Vou botar um Uro no deck. Porra,
Éter Plasma é uma carta tão ruim que lupa e fica boa, hein? Ela é 1/1, mas quando ela bloqueia uma criatura, você volta ela pra sua mão e bota uma criatura da sua mão em jogo bloqueando aquela criatura. Ninguém bate em você, ninguém nunca mais bate em você. Os caras esquecem que você existe. Court of Bounty. De real, hein? Eu posso de real. Hashmi eu não acho que vira. Já tem tanta coisa de cascata de verdade que a semi-cascata da Hashmi eu acho que vai pro outro lado. A coisa de generosidade é meio arriscada. Deixa eu botar um asterisco do ódio nela aqui. 2 meses seguidos e contando. Breno Fazando, Aressa, muito obrigado. Fico feliz de ver que você tá curtindo e acompanhando. Lure of Prey. Ah, maldita lista reservada. Quais são as chances de Norwood Priestess ser barata? Ah, 300 contos, tá fácil. Temporal Gateway quase funciona. Nada é multicolorido, não gostei. Quanto não é lendário? É, 1, 2, 3, 4, 5. É, não, tem muito pouco lendário também. Dino Hope, muito obrigado pelo sub, cara. Muitíssimo obrigado mesmo. Se fosse colocar uma Dramatic Entrance. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cartas. Não, também não vale não. Mestiço, eu tô analisando o deck de quem apoia o canal com mais de 10 reais por mês. Normalmente eu faço essa live às terças-feiras, mas a fila tá muito grande. Então eu achei por bem fazer uma live essa pra dar uma acelerada. Quanto tá o Jadze? Jadze tá uma boa, viu? Eu poderia colocar Jadze por 11 reais. Ou Amuleto de Prata Fluente por 20. Prata Fluente vale mesmo. Fred RBO, muito obrigado pelo sub, queridão. Uma enorme ajuda pra mim e pro canal. Não acho que a corte vale a pena, não. Aqui é 20, aí a corte vai ser mais 10. Mais 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4. O termoplasma tecnicamente funciona, né? Termoplasma funciona. O problema não é os bichos, o problema é colocar, é fazer o bicho cair na mesa sem ter que pagar pelo custo dele. Rafitos, eu acho que na vida eu já devo ter feito, mas não, de cabeça assim, não lembro não. Ah, claro.
não quero por tipo. Eu quero fazer minhas mágicas custarem menos. Semblance Anvil. Passou a vontade. Lá se foi a vontade. Olha como foi longe a vontade. Centaur Roman Reader. Aí sim. Não acredito que esse bicho chegue a custar um real. Goriclaw tá 15 conto, velho. Eu adoraria Goriclaw, mas não tenho 15 conto. Tenho 5. Seal of the Guild Pact tecnicamente funciona, né? Só um monte de mana. Usa Planar Gate. Não, Letrimente, eu não esqueci, não. É só que... É verdade, eu tenho 18, né? E essa bigorna tá bem aqui, né? Well? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Pronto. Se for falar assim... Peraí, ponte planar tá 17... Ah, não. Você fala portal planar. Wait. Pô, pior que não é você não que eu tava olhando, cara. Planar gate. Esse tá um pouquinho mais de 17. Xandes, bom, pior que essa aqui já foi uma análise extra. Mas aí, eu quero botar a bigorna da semelhança ou a corte? Estamos com 29? Não, vamos colocar a corte, que eu acho que a corte é melhor, né? A corte a corte verde. Amanhã vai ter de novo, sim. Custo da generosidade, eu acho que é melhor que a bigorna da semelhança. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pronto. Uf. É isso aí.